Estou trazendo para você agora a oração da Estrela Dourada. Quem é a Estrela Dourada? A fonte maior que nós temos consciência neste momento. Mas ela é apenas um pálido reflexo da grande fonte criadora do universo. E através dessa Estrela Dourada, faremos contato com o divino que habita em nós. Faça comigo a oração agora. Divina Estrela Dourada, Luz Sagrada da Criação, glorificamos a Ti que és Pai de nossas vidas e Mentor de nossas consciências. Glorificamos a Ti que nos sustenta, protege e inspira. Divina Estrela Dourada, queremos estar sempre em sintonia contigo para podermos nos conscientizar de nossa verdadeira missão, pois só em harmonia com a Tua luz é que iremos encontrar a realização. Divina Estrela Dourada, Pai Central ao redor de quem tudo gira, liberta-nos da ira, dos medos, do desespero e da inquietude. Permita-nos amanhecer junto a Ti em estado de excelência, com o espírito envolto pela paz e Senhor de nossas vidas. Divina Estrela Dourada, que a Tua luz esteja sempre ao meu redor. Que a Tua luz esteja sempre no meu centro. Que eu seja sempre a Tua luz. Eu sou luz. Eu sou luz. Eu sou luz. Eu sou luz.